E aí galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Leandro. Se minha voz ficar um pouco baixa aí galera, é porque eu tô deitado, tá? É, Antes de tudo, eu quero que vocês se inscrevam no canal. Deixa aquele like, tá galera? Tô aqui fazendo a trivia, tá? As quests eu já fiz de tarde porque como essa guilda aqui ela é nova. Como essa guilda aqui ela é nova, tava precisando de alguns pontos, poucos pontos pra gente upar pra poder se inscrever pra disputar o Loren, né? Então, o cerco a Lourenço, então eu ajudei aí, fiz a missão e a gente conseguiu, eu acho, não tenho certeza, nem parei pra olhar isso aí. Como vocês podem ver também, ó, tô com quase 600k de poder aí, certo? É, Deixa eu ver o que mais. Vou mostrar aqui como é que se responde, tá? As perguntas certas aqui da fogueira, certas perguntas da trivia, vou estar gravando aí com vocês. Eu acho que mais ou menos uns 20, uns 17 minutinhos mais ou menos aí a gente vai conversando. Pronto, vai começar agora. E aí a gente vai conversando e tal. Deixa eu pegar aqui. A primeira resposta é a letra A, tá? Gôndola. Eu não vou estar lendo as perguntas não, galera. Já tá tudo memorizado, certo? Qual o nome do barco? Eita, deixa eu pegar uma parada aqui. Beleza. Depois eu vou ler ali como o parceiro tá dando uma dica aí. Devias, que não tá no abismo. Letra A também, certo? É, 80, 25, 5, depois você completa. Tá, daqui a pouco eu leio aquilo ali, deve ser importante. Letra A, deixa eu ver, vamos ver a próxima agora. Já é tudo decorado já, velho. Polaris, essa aqui, letra B. Letra B. É a estrela, né? A ursa menor, da ursa menor. E a mais brilhante, né? Polaris. Tem muito o que fazer não, velho. Aqui é o segredo. O segredo é você gravar as respostas. Gravou as respostas, acabou. Território da guild, esse, letra A. Que não dá pra acessar pelo mapa. Território da guilda. É, Se ficar muito chato aí, velho, vocês dizem que eu não trago mais esse tipo de vídeo não. Mas aqui eu tô ensinando vocês, tá? Mais ou menos como é que funciona. Pra vocês ficarem mais atentos também no chat da guilda, que às vezes tem uns pessoal que New Deal Neurônios. Letra A. Pra vocês ficarem ligados, galera, no chat da guilda, que sempre tem alguém que tá respondendo e tal, tá ligado? Aí se você souber a resposta, beleza. Se não souber, beleza também. Fica ligado no chat, que sempre tem alguém que vai estar ajudando vocês. É... Litmus, letra A. Acidez. Qual o papel usado para testar materiais quanto à acidez? É Litmus. Vamos ver mais outra aqui. Prêmio Nobel. Que não. Ai, ai, ai. Cultura. Acho que é a letra B. Eu não tenho quase certeza, mas eu acho que é a letra B, velho. Ninguém falou nada também, ó, senão já tinha me corrigido ali. Vamos ver a próxima. É... O Mu foi letra A, 2000. A primeira versão do Mu foi em 2000. 2003 para ser mais exato. Deixa eu pegar um cola T3 aqui com o mano.
Tá. Ah, não consegui marcar, velho. Que porra. Tentei marcar ainda. Acontece, tá, galera? Não é necessário para aumentar o nível de camada dos pet guardiões. Nível. Nível pedra. Não é. Eita porra. Ah, não. Calma. Não sei, velho. Eu botei na última. Ah, era na anima lá, era pra evoluir ele, né? A estrela. Eu que não entendi a pergunta. Ah, que ódio. É. Então, castiçal de prata, letra C. C, C, C. Ah, velho, que ódio, mano, que eu errei aquela. Eu sabia que era anima e acabei vacilando. Ali é pra upar a estrela, tá ligado? Do pet. Status. Deus. D. Deus, Deus. É isso. Letra D. 20 minutinhos não, é menos de 20, né? Que a trivia acaba mais ou menos. É... Termômetro é mercúrio. Letra A. Ô galera, esse rapaz que. Esse rapaz, ó. Essa outra conta que eu peguei um Cola T3 agora, esse mano aí. Ele é o cara mais forte do servidor. No anjo, ninguém tá segurando o cara não, filho. Os caras tá tudo com 1 milhão, M4, M3. Ele tá M2. Eu acho que um nível mais baixo que o meu. Não é Asas do Mar, é Elementais, eu acho, né? Acho que é letra B, velho. D? Tá, espaço-tempo. Deve ser do. Eu fiquei na dúvida de elementais e espaço-tempo. Tá. Por isso que é importante, ó. Fica de olho no chat. Que aí vocês tiram as dúvidas de vocês também. Friday. Friday. Esse primeiro aí, ó. Letra A. Letra A. Tá ligado, né? Mano, eu nem leio mais as perguntas. Só pela a pergunta, só pela resposta ali eu já sei. É coelho, não hiberna, né? B. Só pelas perguntas aqui, tá ligado? A gente já sabe já. Ih, rapaz. Entrou o cara que tava fazendo. Vou até mandar uma. Ih, rapaz, vai dar treta isso. 100 graus, é a água, né? A temperatura para evolução da água, para ferver. No mínimo tem que estar 100 graus. Deixa eu colocar aqui, letra A. Mano, que BO é esse, filho? Não tô entendendo é nada. Aqui, mano, acabou por causa do cara. O cara tá na nossa agora, véi. Porra é essa? Povo mecânico. Povo mecânico aqui, ó. Letra C. Os personagens. Qual personagem não está no Bob Esponja, né? Que não faz parte. Não tô entendendo mais nada. Daqui a pouco eu vou comentar. Deixa eu terminar essa trivia aqui. Alísios, que ventos sopram todo ano nas regiões de altitude média. Alísios. Isso aqui, galera, não é só um jogo não, viu? Isso aqui é conhecimento, é cultura, é tudo, viu? Essa porra aqui é foda, filho. É ciência, é história,
É porque não veio a pergunta de Aladdin, onde Aladdin veio. Qual é? Alguém me mandou? Ah, top, obrigado. Obrigado, obrigado. Ao vivo. Porra, perdi a última pergunta, hein? Não, barreira da alma. Escudo, golpe. Golpe, barreira da alma. Letra A, sabia. Que a barreira é a do Mago Negro, né? Thor. Pronto. Pronto, galera. É mais ou menos isso aí. Deixa eu ver o que o mano falou aqui. Eu vi lá, mano. Destruir o ponto da arma elemental. Bota a quantidade certa. 80, 25. Em tudo que você completa. Arma elemental. Ah, sim, sim. Ah, entendi. É essa parada aqui, ó. É. Arma elemental. É 80, 25 e 5, eu acho. Nessa aí libera essa aqui do meio. É isso mesmo. Massa, massa. Mas aqui agora, ó, eu não vou nem, eu não vou mexer nesses outros aqui por enquanto. Vou dar colocar esse aqui pelo menos pro 5, velho. Esse aqui nível 5 vai me dar uma diferença muito grande, tá ligado? E eu não fiz o evento hoje, já terminou e me lasquei, né? Os eventos mudou os horários tudo e tal. Eu vou até pro Abyss agora que eu vou tentar pegar um boss. Não, não vou não. Mas é isso aí, galera. É mais ou menos isso, tá? O treinamento, vamos fazer. Ah, o cara já tá fazendo. Beleza. É isso, galera. O principal de você, ó, não fiz nada hoje. Final de semana passei todo fora. Pra casa da namorada, aí me quebrei todinho. Tem que fazer isso aqui, viu, galera? Pode deixar de pegar isso aqui não. Mas também último dia, fiquei a semana todinha farmando aí. Mereço um descanso, né? Aqui, ó. Praça de novo. Eu vou fazer. Talvez. É, talvez eu fique sozinho, tá? Talvez não venha ninguém. Aí aqui eu vou fazer com vocês, certo? Eu vou estar dando umas dicas aí também de como achar o boss primeiro que outra PT ou que outra pessoa, caso você não esteja fazendo em equipe, né? Porque normalmente a gente faz em equipe e tal, e às vezes a gente perde porque demorou pra ver o boss, ou a gente acha primeiro que o outro e ganha o boss, tá ligado? E é muito importante a gente fazer isso aqui. É... Deixa eu estar mostrando aqui a vocês. Mais ou menos, eu acho que amanhã é evento de flow. Se vier evento de flow, eu vou tentar barganhar aí pra ganhar muita flor, né? Pra fazer a galera mandar pra mim. Esses daqui são os meus pets dourados, mas por enquanto nenhum faz combine com nenhum. A não ser o Fafini, aqui a Fênix e o outro ali. Também não adianta de muita coisa. E eu tô muito atrasado em questão de pet porque eu tô focando só nos dourados aqui nos roxos, né? Aqui já tá 5 estrelas, 5 estrelas. Esse aqui tá 4. Falta pouco pra ir pra 5 estrelas também. Falta o que, na verdade? Falta só pedra azul. Porque pedra roxa eu já tenho bastante já. E como as pedras azul pronto aqui. Eu acho que vai aparecer na segunda onda. Essa foi a primeira. A segunda onda, galera, aqui, ó. Quando a gente abrir o mapa aqui, ó, aparece o nome dos bichos onde eles estão nascendo, certo? Aí eu matei a segunda onda, vai vir o primeiro boss agora. Pronto, tá aqui. Eu abro o mapa e já boto aqui, ó, atacar Alcateus da ilusão. Pronto, é esse aqui o boss. A gente mata o boss, certo? Ó, botei pra bater aqui nele, ó. Pula pra cá pra acertar os bichos tudinho. Quando eu matar o boss agora, ó,
Peguei a target primeiro que o inimigo que tá fazendo aqui também comigo, certo? Vamos supor isso, né? Tá, eu peguei primeiro, matei, ganhei meus itens. Tá, nasceu o outro aqui, ó. Como eu não tô fazendo, como eu não tô com o VIP, como eu não tô com o VIP pra upar o artefato, eu deixo aqui, ó, na configuração aqui eu deixo desprotegido aqui, tá vendo, ó? O único que é o roxo e o raro ou inferior que é o verde ou o azul. Aí eu não coleto. Por que eu não coleto? Aqui já achou outro boss, foi logo em cima. É, tá vendo? A Fênix fica toda num lugar só. Por que eu não coleto? Porque se eu deixar a AFK, se eu deixar a AFK aqui farmando, é, é capaz que o inventário encha e eu não consiga coletar mais, certo? Pega essa dica aí também, tá? Se, não sei quem joga free também e tal. Preciso do mapa, mano. Não abri nenhum mapa hoje. Deixa eu ver, tá aqui. Pronto, aqui, ó. Eu já acho o Balrog aqui, ó. Pronto, tá os mobs tudo vivo ainda. Lá vem eles atrás de mim, ó. Tá vendo aí? Isso tudo você pode abrir uma vantagem em cima de quem tá fazendo contra você pelo mapa. Você abre o mapa e já clica no bicho já, que ele já vai direto. Beleza, galera? Eu vou estar finalizando o vídeo aqui. Tá grande já, 17 minutos. É, eu tô fazendo ele agora de 9h20, 9h20 da noite. E é isso, velho. Obrigado aí por vocês que me acompanharam até agora. Deixa aquele like, se inscreve no canal. Vocês vão estar me fortalecendo demais, tá? Obrigado mesmo, velho. Tô gostando muito dos vídeos que tá das visualização, dos likes, dos comentários de vocês aí, que tá me inspirando a trazer mais vídeo todo dia, tá, galera? É isso, velho. Obrigado aí pela atenção. Tamo junto, hein?